Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Fox 1.6, ano 2006. Carrinho traz um barulho aí na ponta homocinética. Girar, tentar mostrar pra vocês aqui o barulho. Veja só. Se for homocinética mesmo, é a primeira vez que eu vejo a homocinética batendo com a roda reta, alinhada e sem o peso do carro. Porque geralmente a homocinética bate quando você faz curva, força um pouco ali na saída com o volante testado que ele bate. Nesse caso aqui tá fazendo barulho na reta. Provavelmente o trem tá moendo aí, tá bom? Vou desmontar e atualizar vocês. Tamo junto, um abraço. Fox se encontra desmontado. Vejam aí. Removemos a porca do pivô, terminal de direção, para termos acesso à fera. Essa homocinética é uma homocinética de pressão, ela tem uma trave interna. Tirou a braçadeira da coifa, bate ligeiramente aí na quina da homocinética, a homocinética está fora. Vou mostrar para vocês aqui, tá aqui a fera. Tá bastante seca, por isso que estava batendo na reta. O que ocorre aqui, pessoal? Nessa situação aqui não tem o que fazer. Veja que essa homocinética, ela perdeu pressão. Uma homocinética boa, você não consegue com o dedo movimentar a aranha dela, beleza? Se movimentar a aranha aí apenas com o dedo, pode trocar que está condenada. Tem folga, ainda que eu venha limpar, não adianta. Aqui só outra, beleza? Já concluo esse vídeo e mostrar para vocês. Tamo junto. Conclusão do procedimento do Fox. Veja aí que o carrinho não apresenta mais barulho na roda. Pode girar aqui à vontade, sem problema. Aqui está a homocinética antiga. Aí está a homocinética nova. Pessoal, é isso aí. Vocês viram que é possível testarmos uma homocinética fora do carro. É muito comum testar uma homocinética com o carro em movimento. Você para o carro, gira todo o volante, movimenta às vezes com um pouco mais de velocidade, escuta o estalo. Nesse caso aqui, estava instalando até mesmo na reta, estava muito seco a homocinética e bastante folgado. Se não tivesse aquela folga que vocês viram aí, uma boa limpeza, desmonta, faz uma boa limpeza, monta novamente, lubrifica, show. Nesse caso aqui não teve jeito, galera. Nesse caso aqui, quando a homocinética movimenta sem muito esforço, quer dizer que ela tem folga ali naquele conjunto ali, no alojamento da aranha do conjunto, e não resolve apenas a lubrificação. Dá uma sobrevida, numa situação de emergência aí para tirar do prego, pode fazer sim uma boa lubrificação, colocar uma coifinha nova, dá uma sobrevida sim. Porém, definitivamente, só trocando. Galera, dá uma moral pra nós, se inscreve no canal da Box, compartilha nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, abraço!